Como criar uma conta no Instagram? Bom, você pode criar uma conta tanto no site quanto também no aplicativo do Instagram, beleza? Então, o que você vai fazer é vir aqui e vai clicar aqui em Registra-te ou em Registrar-se, se estiver em português brasileiro. Não sei porque que o meu está no outro português aqui. Você vai clicar aqui e aí você vai ter que preencher aqui com os seus dados. Por exemplo, você pode se cadastrar ou com o número de celular ou com e-mail. No meu caso aqui eu vou usar um e-mail, tá? Bom, o que você vai fazer aqui é preencher aqui com o seu e-mail, recomendo o Gmail ou Outlook, e vai colocar aqui o seu nome completo e também o nome de usuário que você vai ter aí, que vai aparecer lá no seu perfil do Instagram. E também aqui você vai colocar uma senha, tá? Coloca aqui então a sua senha. E aí, depois que você colocar uma senha, você vai clicar em registrar, tá? Lembrando que seu nome de utilizador aqui tem que ser único, tá? Não pode ser repetido aí. Então, clique em registrar. Nessa próxima tela aqui, você tem que escolher aí a sua data de nascimento, tá? Então, você coloca aí sua data de nascimento e aí você vai clicar aqui em seguinte. E aqui vai dizer para você que vai chegar um e-mail aí de confirmação. Então você tem que ir lá no e-mail que você utilizou aí, tá? E aí você vai ter que pegar esse número que vai chegar nesse e-mail aí. Bom, o meu aqui já chegou, então eu vou pegar ele aqui, vou copiar e vou colar e clicar em seguinte. Então, basicamente é assim que você conecta e cria sua conta. Então é isso. Essa foi a dica de hoje. Até mais!